E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui é o canal Mundo Curiosidades. E antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, ative o sininho e deixe o like para fortalecer. E bora para o resumo da novela Esmeralda, capítulo 54, quinta-feira, dia 28 de julho. Esmeralda se apavora ao receber a notícia de que seu filho caiu do berço e foi levado para o hospital. José Armando e o médico de plantão atende o menino sem imaginar que se trata do seu filho. Esmeralda vai ao hospital e José Armando fica surpreso ao descobrir que a criança que atendeu é o filho de Esmeralda. Rosária se culpa pelo acidente de José Rodolfo, mas Esmeralda exime de qualquer culpa. José Armando discute com Álvaro quando este tenta convencê-la a reconhecer José Rodolfo como seu filho. Adrian conta a Branca a Rodolfo que o neto sofreu um acidente. Tânia conta para a sogra de Graziella que ela se casou por interesse. Fátima insiste com a filha para que lute por seus direitos. José Armando confessa ao amigo que ficou abalado ao descobrir que o menino que atendeu é filho de Esmeralda. Fátima conversa com Rodolfo e conta que sua filha está decidida a se reconciliar com Adrian e pede que ele demite o peão. Esmeralda fica arrasada quando José Armando se nega a dar seu sobrenome a José Rodolfo. Georgina fica irritada com a reação de José Armando quando vê Esmeralda entrando na lanchonete. Esmeralda fica sabendo que José Armando cuidou de José Rodolfo. Florzinha critica Aurora por não ter enfrentado Graziella. Margarida, com medo de que possa acontecer algo de ruim, pede que ele volte mais rápido possível para a fazenda. Branca pede ao marido que aceite o romance de sua sobrinha com Adrian. Esmeralda volta a ficar frente a frente com Georgina, mas está decidida a enfrentar a rival sempre que a insultar. Rodolfo e Branca estão encantados com o neto e querem que Esmeralda vá morar com eles. Rosária está indignada com a indiferença de José Armando. Fátima marca um encontro com Tânia e pede que retire todas as acusações que fez sobre sua filha, mas ela se recusa. Georgina fica surpresa ao ouvir José Armando dizer que talvez José Rodolfo seja realmente seu filho, e não de Lúcio. Rita comunica a Graziella que ela terá uma reunião com advogados que está cuidando da herança de seu filho e pede explicações sobre o boato de que sua amiga Tânia espalhou sobre seu casamento por interesse. Graziella chega para a reunião com advogados e diante de todos confirma tudo que Tânia disse. Fátima não acredita no que acaba de ouvir. Fátima, por sua vez, fica sem palavras diante do depoimento da filha e vai embora muito nervosa. Florzinha aconselha Aurora a contar para Adriana que Graziella esteve na vila. Aurora, com receio da reação dele, se nega a contar o assunto. Fátima está furiosa com a filha e Graziella. Diz que agiu assim porque ela não cumpriu sua parte no acordo. José Armando entra apressado e nervoso na enfermaria e pede a Hilda que prepare a anestesia, pois terá que fazer uma cirurgia de urgência em um menino que está muito doente. Florzinha encontra a carteira de seu irmão e entrega para Aurora, que descobre que Adrian carrega a foto de Graziella. José Armando sai atordoado do centro cirúrgico e vai para a enfermaria. Lá encontra Esmeralda e pede ela que acompanhe até a cantina. Esmeralda se nega. Nesse momento, chega Álvaro e sai com ela. Adrian está muito preocupado ao perceber que perdeu a carteira. Álvaro fica muito feliz quando Esmeralda admite que ele é a única pessoa com quem poderia viver, pois tem certeza de que ele cuidará dela e de seu filho. Gustavo procura Graziella e comunica que ela não permitirá que ela tenha direitos, a parte da herança de seu filho. Fátima entra em desespero enquanto a filha recebe a notícia com serenidade.